O que você acha do jogo do Sasha, Alex? Lucas, eu acho que ele entendeu a pegada quando ele voltou, acho que é a segunda ou terceira vez que ele volta da roça. Eu acho que ele entendeu que é isso. Nós estamos na 16ª edição da Fazenda. Então, assim, a gente viu os últimos campeãs. E aí a gente percebeu que é isso, velho. O bem sempre vence o mal. Pra mim, tava muito bem claro que o Zé Love era o vilão e o Sasha era o mocinho. Mas aonde que você estabeleceu esse sentimento de um lado é o bom e o outro é o ruim? O vilão e o mocinho. Mas, então, mas em qual momento você falou, ele é o vilão? Pelas atitudes do Zé Love, eu acho que a forma como ele ia pra treta, eu acho que ele sempre ia muito mais agressivo, sabe? A forma que ele trazia e levantava as pautas dele, eu acho que era muito mais agressivo. E é como você falou, o Sasha, ele traz mais aquela coisa do drama, do menino sofrido, ele ia pra cama, ele ia pro banheiro, ele chorava, ele voltava, sabe, chorando e tal. Então ele já entendeu que o Brasil gosta de ver isso. Isso já é um personagem que pelo menos vai pra final. Eu não acredito que o Sasha ganha. Você acha que não ganha? Acredito. Eu não acredito. Você acha que quem ganha? Não acredito. Eu não acredito que o Sasha ganha. Eu não acredito que ia ter primeiro lugar no Twitter. Não acredito. E eu tô torcendo muito. Eu fico em choque quando falo isso, mas eu tô torcendo muito pro bombeiro. Que isso, Yuri? Caraca. Não, nada, assim, tudo certo, mas é que eu não esperava. Sabe por quê? Eu também não esperava, não. Mas sabe por quê? Porque eu acho que o menino ralou tanto pra conseguir essa vaga. Ele biscoitou tanto o ano inteiro pra conseguir a vaga. Eu bato palma pra quem biscoita pra quem consegue sua vaga. Eu acho genial. Ele trabalhou. Ele é muito amigo, ele é verdadeiro, ele é sincero com os sentimentos dele. Aí batalhou a cena zero, ele batalhou pra conseguir. Aí entrou, se queimou lá, começou mal e tal, depois foi ficando bem. E foi mostrando um sorrisão, e foi mostrando tranquilo, foi mostrando tranquilidade, botou o corpo pra fora. Botou um sorriso, botou não sei o quê. Tem a fanfic do relacionamento. A fanfic do relacionamento ali e tal, que a gente que é do babado do Vale já dá já tô ali assinando um negócio dele do Only, já tô criando uma fanfic apaixonando por ele. Então já tô torcendo pro Yuri, eu já quero o bombeiro campeão. Inclusive, a esposa dele, a namorada do Gui, vieram aqui e falaram que elas estão curtindo, que, não, né, que é uma amizade. Você vê por esse caminho, você acha que tem um negocinho? Amigo, uma amizade colorida sempre rola. Hoje em dia, a gente vive num mundo de todos, né? Todo mundo pega todo mundo. Uma broderagem, né? A broderagem, né? Não dá mais pra gente discutir sobre gênero, não precisa de sexualidade. Então, ali, se rolar um quarteto, eu só digo que eu tô disponível. E os quatro são muito bonitos. Os quatro são belíssimos. As duas vieram aqui, falei, olha. A mulher do Yuri é gata, eu treino lá na academia com ele, sempre via, não tinha contato com o Yuri, não gostava dele. Mas eu queria essa fica, eu tô apaixonado pelo Yuri. Pra mim, o Yuri tem que levar essa fazenda. Ó. Concorda? Eu não sei se ganhar a fazenda. Não é pra tanto, mas assim, eu acho que ele merece pelo menos uma vaga na final. É. Sabe? Porque o Yuri, ele tem uma coerência dentro do comportamento dele no programa, sabe? Até nos erros dele existe uma coerência. Né? Tem um controle ali. Ele nem chora, nem faz o drama, também nem faz o agressivo. Ele tá linear, sabendo lidar com as coisas, não é? Ele é incrível mesmo. E conviver com o Yuri é muito leve, assim. Ele é um cara muito doce. Ele é educado. E também os embates que ele entra dentro da casa têm a ver com ele. Em relação ao Sasha, os primeiros embates da casa não teve a ver com ele. Entendeu? Teve a ver comigo, teve a ver depois logo com a Larissa, não teve a ver com ele. Ele foi se metendo nos problemas até as pessoas perceberem que ele era o capitão do barco, entendeu? Perceberem, assim, que ele era o capitão do barco. Então, ele não teve uns embates, assim, de verdade, não teve. Os primeiros embates não foram com ele. Então, assim, questão de jogo, eu acho que o Yuri joga muito. Pra mim, ali, os três poderiam ficar na final de verdade, gente. Gilson, Yuri... E o último eu ainda não sei, tô um pouco na dúvida. O que é Gilson? Cara, o Gilson é um cara muito foda, ele tem uma visão de jogo muito boa, sendo que infelizmente não aparece, ele cara. Não aparece. Ele não aparece. A câmera ele conversa foge dele sobre ali, né? Jogo, ele conversa... Eu acho que quer colocar ele como o grandão bobão, sabe? Mas ele fala sobre ele tá, eu não consigo ver os nomes dele falando. Eu acho que o que pega pra mim, enquanto telespectador aqui, é a falta do carisma na pessoa. Porque tem gente que é muito estratégica, que entra no programa, tem uma visão maravilhosa, tá ali por trás, fala assim, acho que isso é bacana, acho que isso... Até na última vez que a gente veio aqui, você falou sobre o Juninho, né? Que ele tem uma visão de jogo, ele tem uma voz ali, que tem uma visão boa, só que as câmeras fogem dessas pessoas. Eu não sei se é o fator carisma, eu não sei se é o tom de voz, é também a falta de imposição da pessoa dentro do grupo. O Gilson, ele tem aquela figura grande que só por ele existir, eu acho que automaticamente ele já intimidaria as pessoas, né? Pelo estereótipo dele. Só que eu acho que justamente por ele ter esse estereótipo, que ele adota esse tom de voz um pouco mais retraído, e aí pra câmera,
Isso não é entretenimento, cara. E a câmera foge dele. Então, ele pode ser o grandão, mas não o bobão. Eu não vejo ele como bobão. Eu vejo uma pessoa que foge do protagonismo. E pessoa que foge do protagonismo não tem que estar ali no jogo, né? Por mais que tenha uma visão incrível. A gente quer ver o Yuri, que é um bobão, se a gente for parar pra ver, mas que o cara tá ali pra tudo. O Yuri sobe na bancada pra discutir, né? O Yuri sobe pra falar com alguém lá. O Yuri circula, ele tá circulando. E o Yuri, ele é bobão em tudo, cara. Só que as coisas que a gente vê no Yuri sendo bobão são incríveis. As brincadeiras que ele faz com o Gui, com o Sasha na academia são legais. Dá corte pra internet. É aquele VT bom, né? É um VT bom. Eles dois sabem que aquilo tá rendendo VT, gente. Eles sabem que tá rendendo VT. O Gui e o Yuri? O Gui e o Yuri. Eles sabem, é óbvio que eles sabem que tá rendendo VT. O Gui é incrível. Mas é um VT bom. É o que eu falei quando eu entrei lá na minha edição. O Felipe Campos me perguntou quem seria o maior VTZero. E eu até falei, cara, eu vou me colocar aqui porque eu acredito que tem VT bom, que as pessoas gostam de VT. Aí depois eu coloquei lá no Tálamo, né? Porque ele tinha falado que eu tava militando e tal. Eu falei, vou explicar, ganhei um VT ruim, foi o que o Bruno Tálamo acabou de falar. Mas eu super acredito que tem VT bom, claro. VTZero bom. E o que o Yuri tá fazendo com o Gui é um VT maravilhoso. É, assim, eu tava até falando, foi um... Não lembro, já me perdi nos dias. Acho que foi no podcast ontem que eu fiz. É, que eu acho ainda, que assim, pelo que eu tô vendo em TikTok, Kawaii, aqui, às vezes, que essa relação dos dois ali de sempre virar meme, de render um corte, de ter um shipper, de ter não sei o quê, eu ainda acho que a gente pode ter uma surpresa ali de... Eu não sei de verdade se a torcida deles é tão menor que a do Sasha, assim. Acho que pode incomodar. Sabe quem eu acho que poderia trabalhar muito bem aqui fora? E fica uma dica... As respectivas, as namoradas, as mulheres deles. Eu acho que se elas forem espertas e fizerem um trabalho foda aqui fora, elas conseguem posicionar muito bem os parceiros delas lá dentro da casa. Porque muito parte da narrativa que se constrói ali de dentro vem da força que se constrói em rede social. Sim. Então, assim, se elas conseguirem mobilizar o fandom que já existe, potencializar esse clamor que existe em torno do casal, meu amor, eles... Pra final, eles vão. Nossos esterelos, né? Da edição. Não, e a Leone, ela é super engraçada. Você já entrou no Instagram dela, os vídeos que ela posta junto com ele? Cara, a mina, ela é muito pra frente. É, ele falava dela de uma forma. É, o casal é pra frente, sim. O casal é pra frente. E o Gui chegava e falava assim, ai, a Vi, ela é tão linda, com os olhinhos cheios de esperança. Eu fico, ai, garoto, pelo amor de Deus. Ó, Thaís Ribeiro mandou, não aprenderam nada com Mayra Card, tem que ter... Essa daí trabalhou. Mayra Card. Ela fez o Arthur assim. Quem foi campeã? Ah, tudo bem, sim, jogou muito, mas o que ela fez aqui fora. Agora foi. Sim. Né? Porra. Era chato, a gente bloqueava, restringia pra não aparecer no feed? Fazia. Mas ganhou. Botava roupa de pão? Botava. Botava. Eu acho genial. É.